Na hora de botar a bota certinho. Na hora de botar a bota certinho. Vai na urna e vota 4-4-1-5-6. Vai na urna e vota 4-4-1-5-6. Rodrigo Xuxa é o deputado que não esquece de vocês. Rodrigo Xuxa estadual, não esquece de vocês. Vai na urna e vota 4-4-1-5-6. Vai na urna e vota 4-4-1-5-6. Rodrigo Xuxa é o deputado que não esquece de vocês. Rodrigo Xuxa estadual, não esquece de vocês. Conhece os problemas da gente de perto e sabe muito bem como é. Pra deputado estadual, vote em quem mantém sua palavra de pé. Aposte no novo que o velho promete, promete cumprir, nunca fez. Rodrigo Xuxa é o deputado 4-4-1-5-6. Olha a melhoria. Vai na urna e vota 4-4-1-5-6. Vai na urna e vota 4-4-1-5-6. Rodrigo Xuxa é o deputado. Rodrigo Xuxa estadual, não esquece de vocês. Vai na urna e vota 4-4-1-5-6. Rodrigo Xuxa é o deputado que não esquece de vocês. Rodrigo Xuxa estadual, não esquece de vocês. Vai na urna e vota 4-4-1-5-6. Rodrigo Xuxa é o deputado que não esquece de vocês. Rodrigo Xuxa estadual, não esquece de vocês. Vai na urna.